Quem chegou? Casaca de couro, ó. Primeira vez que eu filmo um aqui. Já vi o Vi cantar aí, mas. E outra ali agora, ó. Bem TV comendo manga. Ih, quem botou pra correr? Esse pombinho, ó. Ó, Bem TV. Bem TV aprendeu a comer manga. A gente não tá achando nada pra comer aí no mato. Nem inseto não tem. Então, achando a manga doce. Tem que comer, né, velho? Aproveita. Bicho é medroso, mano. Ah, bicho medroso. Enquanto isso, os tic-tic não estão nem aí, só tomando água. Tomando água e comendo milho. Agora tá degustando, ó. Foi dois? Perdi a briga, velho. Ó, o outro lá, ó. Brigando no ar. Acho que é o casal. As pombinhas.
Chegaram um monte de quem agora. Acabou com a festa do BTV. BTV é medroso. Tá chegando mais, já tem uns 10 aí já. Olha lá o BTV. As pombinhas. E tá voando tudo, ó. Ficaram alguns. Um come, sai, o outro vem, ó. De jeito. Eles não gostam muito de embolar, não. Raramente tem 3 aí, 4. Agora a cena é bonita. Tem uma lá, ó. E a outra aqui, ó. O BTV resolveu encarar, hein? 2 quenquens. Será que vai comer milho? Acho que milho ele não come, não. Cantou bonito. Pegou um milho lá. O meu. Será que é milho aquilo ali? Parecendo não. Se aproximar mais. Já foi. Tem um ali, outro ali, ó. Um quem lá, ó. Aquilo não é milho, não.
Os bichos estão com fome mesmo, hein? Mais de 10 minutos, mais de 11. Valeu.